gigante. Um gigante. Um gigante. Aqui tá certo. Cachoeira peça um chuveiro. Vai vir aqui, ó, do alto. Aí, ó. Aí de lá, ó. A gravidade não deixa, ela peça um chuveiro. Você tá dentro do fechado dela, peça um chuveiro. Chora, Mineiro. Tá aqui, ó. Bora. A gravidade não deixa, cara. Ei, cara, ei, cara, gato, esteira. Tá bem por cima.
Daí quando tá aqui, tá cheiro de caído. Mas não é tão bom. É lá de lá, na verdade, né? Tá com pouca água, tá congelado, né? Ó, ali lá uma chuvinha, na verdade. Uma chuvinha. Ela, ah, você passa por baixo. Você passa por baixo dela. Olha. Olha. Esse é com o sol, né? Por baixo da queda dela, ela morre aqui. O santuário ali. Ah, olha a cachoeira. Ah, sei que cara tirar foto. Ela chove, parece um chuveirinho. Parece um chuveiro. Parece um chuveiro. Já vi que não tinha um pouco de lugar alto, né? Pode ser certo. Ih, alto.